cada um deles me ensina uma coisa diferente. Então, eu não venho só para ensinar, eu venho para ensinar e, ao mesmo tempo, eu aprendo com eles. Educar é um ato de amor. As lágrimas da professora Shirleane caem de alegria pelo orgulho do ofício de ensinar. A magistrada superou as dificuldades da infância. Ela é filha de uma mãe que não teve a chance de ler e escrever, que hoje essa mãe presenteia ao mundo uma profissional que espalha a alfabetização há 12 anos na rede pública de Sobral. O que me faz todo dia eu me levantar e dizer assim, poxa, hoje eu vou transformar alguém, eu vou educar alguém. Você recebe a criança sem ser alfabetizada e no final do ano você sente ali a leitura, a fluência na criança, a criança compreendendo. Então é muito gratificante sentir isso. Essa estrutura de ensino tem uma superintendência administrativa e pedagógica que acompanha seus profissionais no dia a dia, com reuniões e visitas frequentes às unidades. Os professores trabalham com uma metodologia que propõe resultados incontestáveis. Quando cada uma dessas crianças fica diagnosticado um baixo rendimento, uma certa dificuldade em sala de aula, automaticamente esses alunos são submetidos a um processo que se chama reenturmação. E ele é dividido em 4 fases: adequados, intermediários, críticos ou muito críticos. Muito críticos significa um rendimento abaixo de 40%. E quando isso também acontece, cada criança dessa passa a receber um trabalho personalizado. É um trabalho individualizado, para que ela possa, passo a passo, voltar aos níveis aceitáveis, adequados ou intermediários. A pedagogia é outro elemento presente nesse acompanhamento que estrutura o professor nas suas ações. A gente ouve, né, o professor, aquela pendência que está acontecendo naquela sala, quais são aquelas competências que as crianças estão com dificuldade, busca criar estratégias para a gente cada vez mais elevar, né, os resultados das nossas crianças e essa aprendizagem também que é tão importante. Um componente essencial para o processo de avaliação é a Casa da Avaliação Externa, que faz uma auditoria semestral do aprendizado. Ela coleta dados de cada aluno através de 2 provas a cada 6 meses. Tudo para saber como está o desempenho de cada estudante. É um parâmetro de acompanhamento do resultado de aprendizagem dos alunos, tanto nas áreas de língua portuguesa e matemática, também na área de ciências humanas e ciências da natureza para os alunos do 9º ano. Através dos dados, né, é que se tem um olhar mais detalhado em relação ao que a qualidade do ensino, como é que está se dando esse aprendizado dos alunos. Quando se tem um resultado onde é apontado uma competência que era para os alunos estarem já dominando, então a superintendência faz as suas intervenções pedagógicas e acompanhamentos necessários. Outro braço desse sistema é a Escola de Formação Permanente do Magistério. Na seleção meritocrática dos professores e gestores escolares, todos que foram contratados passaram por um processo de 6 meses de avaliações divididas em 7 etapas. Faz o diferencial é o professor em sala de aula, mas o diretor que está à frente, ele precisa dar a cara a essa escola. Ele vai estar liderando um grupo de pessoas, uma equipe, né, um time ali de professores, funcionários, mas ele está dentro de uma comunidade, geralmente, né? Seja na sede ou seja no distrito. Então ele precisa conversar com as outras instituições. O prefeito entende que sem um bom professor, nada é possível. Pode ser o melhor prédio, a melhor carteira, ar-condicionado em todas as salas, a biblioteca entupida de livros, a melhor comida na merenda escolar, na alimentação escolar, pode ser o melhor tudo. Se não tiver bom professor, nada disso faz sentido. Amanhã, vamos exibir a última reportagem da série e mostrar como esse trabalho chegou na zona rural, no semiárido nordestino, transformando vidas.